Vocês têm que ruxar, tropa. Ruxa, ruxa que vai. Então tá falado. Então não ruxa. Deixa eu ruxar na próxima. Eu tô lá em cima no ranking, mano. Quem é que não sabe jogar aqui? É só você pode falar, o restante não. Fundo tem, fundo tem. Calma, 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 devagar, devagar, devagar. Foi aqui que pediram uma assistência técnica? Demorou, mas chegou a assistência.